Dios, tío, vaya. Sí, sí, bro. Será que aguenta nós, pô? Claro que aguenta, pelo amor de Deus, você vai perguntar isso agora? Vixe, Maria, eu vou até fechar os olhos. Puta que pariu, eu também tô com medo. Olha, Flora, aquelas casinhas lá. Nossa, que gostoso. Ai, podia dar uma paradinha aqui, né? Oi, pessoal. Oi.